A deputada Ana Campagnolo ocupou a tribuna na sessão desta quarta-feira, dia 17 de abril, para comemorar uma resolução do Conselho Federal de Medicina, que proíbe a injeção de cloreto de potássio para a realização de aborto. Essa injeção de cloreto de potássio age matando esse bebê por assistolia fetal, ou seja, a injeção causa uma parada cardíaca. A Assembleia Legislativa aprovou nesta casa e está nas redes sociais da Assembleia. Olha só. Animais. Delegacia de Defesa contra Maus Tratos e Animais Domésticos é aprovada na Assembleia Legislativa. Ou seja, a Alesc tem, aprovou, chancelou uma delegacia para evitar que os animaizinhos sofram tortura. Por exemplo, a injeção de cloreto de potássio não é administrada em animais. Sabe quando um animalzinho é condenado ao sacrifício, ele precisa ser sacrificado? Nem nos animaizinhos se aplica uma injeção de cloreto de potássio. Essa casa se orgulha de defender os animais. Pois bem, nem mesmo os estupradores, que lá nos Estados Unidos, por exemplo, podem ser condenados à morte, fazem uso dessa substância. O deputado Ivan Nats criticou a taxa de preservação ambiental cobrada dos turistas que visitam Bombinhas de novembro a abril. A minha pauta é pauta contra a TPA. E a minha pauta, ela está sempre alicerçada em números, ela está sempre alicerçada em dados e informações que colho junto ao Portal Transparência e com a parceria do Tribunal de Contas, que tem sido sempre parceiro da Assembleia Legislativa. O Tribunal de Contas é uma casa extraordinária. A TPA de Bombinhas, quando foi criada, ela arrecadou no primeiro ano 4 milhões e 300 mil, e hoje ela arrecada cerca, ela vai arrecadar cerca de 12 milhões e 300 mil reais. Esses são os números da TPA de Bombinhas ano a ano, que nós estamos mostrando para vocês aqui. No total, a TPA de Bombinhas já arrecadou 108,5 milhões de reais. Dos 108,5 milhões arrecadados com a TPA, as duas empresas, a Telmich e a DIZ, ficaram com 75,4 milhões de tudo que entrou no caixa. Tudo que entrou, todo o dinheiro que entrou na TPA, 70% foi para essas duas empresas. Uma que é contratada emergencialmente para fazer varrer rua, e a outra, que é a dona da TPA, 70% de tudo. E o que sobrou, os outros 30% que sobrou, foram para outras empresas que também são contratadas no esquema. A DIZ é a empresa que faz limpeza de rua. Ela é responsável por serviço de limpeza urbana, capinação, varrição, roçada, transporte de resíduo. A DIZ ficou com 44% de todo o dinheiro que entrou na TPA. 44%, a empresa contratada emergencialmente. Ela foi crescendo o valor que foi arrecadando, tá vendo? No gráfico aí, ó, desde 2015 até o ano passado, olha o crescimento de repasse de recursos para a DIZ. Então, é vergonhoso. Essa é a palavra, é vergonhoso. E eu vou mostrar para vocês quanto foi aplicado em projeto ambiental. O valor total aplicado em projeto ambiental da TPA de Bombinhas. 1%. 1%! O deputado Fabiano da Luz falou sobre o projeto de lei de autoria dele para incentivar a agricultura familiar. Nós protocolamos nesta casa um projeto de lei que determina que o governo do Estado, nas suas compras governamentais de alimentos, tenha pelo menos 30% dessas compras da agricultura familiar. 78% da agricultura de Santa Catarina é agricultura familiar. É formada por pequenos agricultores que sofrem para produzir alimentos. Nada mais justo do que o Estado ser parceiro, criar subsídios, criar incentivos, valorizar esse pequeno agricultor para que ele continue na sua propriedade, continue produzindo alimento e nos brindando com a qualidade dos alimentos que só o agricultor catarinense produz. Nós estamos falando das compras governamentais porque não são só as escolas, são todos os espaços dos quais o governo do Estado destina alimentos, que vão desde hospitais,
os presídios, os locais públicos, em tudo onde o governo tiver que ceder e entregar alimentos, que 30% dessa compra venha da agricultura familiar. O deputado Antídio Lunelli abordou, entre outros temas, o veto parcial do presidente Lula ao projeto de lei que proibiu as saídas temporárias de presos do regime semiaberto para visitar as famílias. O presidente Lula, como era de se esperar, vetou parte do projeto que foi aprovado no Senado e na Câmara dos Deputados, por imensa maioria dos votos. Não há uma única pesquisa ou um único estudo que comprove que as saidinhas ressocializam os presos. Muito pelo contrário, muitos deles voltam a delinquir e cometem novos crimes, ampliando os requintes da crueldade. Vamos aos números. Em 2023, de janeiro a junho do ano passado, foram 7.630 presos que não retornaram das saidinhas. Em 2024, até o presente momento, outros 7.800 presos beneficiados também não voltaram. Temos mais de 15 mil bandidos soltos, condenados por crime, que vão de homicídio ao latrocínio, beneficiados e cometendo mais crimes. Precisamos de uma revisão do nosso Código Penal e do Código de Processo Penal, urgente. A Lei de Execuções Penais reclama por atualização. Temos que ter mais rigor no combate ao crime. O cidadão de bem precisa saber que está protegido pela lei e pelas autoridades. Mas hoje, quem se acha blindado é o bandido. O povo brasileiro não merece mais isto.